Corpo de Rui Otaque é cremado em cemitério na Grande São Paulo. Cerimônia de cremação foi reservada para familiares e ocorreu no cemitério do Horto, em Itapecerica da Serra. Assisto agora em Últimas Notícias. A cerimônia de cremação do corpo do arquiteto Rui Otake, que morreu neste sábado, 27, aos 83 anos, em São Paulo, em decorrência de uma mielodisplasia, um tipo de câncer de medula, terminou por volta das 17 horas e 30 minutos deste sábado, 27, no cemitério Horto da Paz, em Itapecerica da Serra, na Grande São Paulo. A cerimônia foi acompanhada por familiares. Rui era filho da artista plástica japonesa naturalizada brasileira Tomi Otaki. Com formas geométricas bem definidas e cores marcantes, suas obras são reconhecidas de longe pela capital, com destaque para o Hotel Nikki e o Instituto Tomi Otaki. Veja abaixo. Outra das grandes obras assinadas por Rui Otaki é o projeto do Conjunto Habitacional em Heliópolis, na Zona Sul de São Paulo, que recebeu o apelido de Redondinhos. São 19 edifícios residenciais cilíndricos, por isso se popularizou como redondinho, com fachadas coloridas. Também é dele o premiado Parque Ecológico do Tietê e o Expresso Tiradentes, ambos em São Paulo. Sua obra cruzou oceanos com o projeto da Embaixada Brasileira em Tóquio. Paulistano, Ruiz se formou pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, FAO, em 1960. A obra de Otaque se destacou pela influência das escolas carioca e paulista de arquitetura, formuladas pelos arquitetos e urbanistas Oscar Niemeyer, 1907 a 2012, e Vila Nova Artigas, 1915 a 1985. O arquiteto também deu aulas na Faculdade de Arquitetura do Mackenzie e na Universidade Católica de Santos, onde recebeu o título de professor emérito em 2007. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.